Olá pessoal, boa noite. Canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Aqui é a Cláudia e antes do conteúdo da noite, vamos esclarecer algumas dúvidas que foram enviadas por e-mail referentes ao nosso conteúdo. A primeira diz assim: vocês poderiam explicar melhor a diferença de sonhos lúcidos, projeção astral e déjà vu? Bom, sonhos lúcidos, que também podem ser desdobramentos, acontecem durante o período de descanso no sono. Você diferencia de um sonho comum porque quando você acorda, não esquece. Ele parece real, você vê detalhes, pessoas, cores, texturas, interage ou não, só observa. E quando acorda, é como se tivesse vivido aquela experiência. E podem passar muitos anos e aquela lembrança não sai da sua memória, nem as palavras, nem o que aconteceu. Já a projeção astral é quando alguém tem a capacidade de entrar em um estado de concentração tão profundo que pode sair do corpo biológico e levar o corpo etérico para outra dimensão, podendo ser a 4D ou simplesmente ver coisas que não são possíveis aos olhos tridimensionais. Não deve ser feita à toa, sem propósito e nem deve ser forçada. Já o déjà vu acontece com a pessoa bem acordada, é aquela sensação rápida de que você já esteve naquele lugar ou já viveu aquela situação ou teve aquela conversa antes com a mesma pessoa. Você sente que a situação está se repetindo e você não sabe por quê. Simplesmente vem aquela sensação profunda de que você já experimentou, que você já vivenciou aquele momento, aquela situação, e pode ser que você tenha no momento lembrança de algo ou não. A outra dúvida foi: todas as almas encarnadas neste planeta são provenientes das guerras de Orion? Acreditamos que não. As essências que estão aqui, a despeito da origem cósmica, decidiram vir por escolha para cá. Se perderam suas casas nessas guerras, estão aqui há milhões de anos, vivendo uma vida atrás da outra, passando pelo velho ciclo encarnacional até experimentar o despertar, ou passaram a sua vida como essência em outra dimensão, em outra galáxia. Há trilhões de outras galáxias para visitar, trilhões de sistemas. Então, não. A próxima dúvida é: a ascensão se aproxima, entenda, para os próximos meses? Não. Há muita coisa a acontecer ainda, mas ninguém pode afirmar o dia e a hora que vai acontecer. A ascensão é pessoal. Uma pessoa pode partir, ser uma ascensão individual, estando em qualquer estágio dos seus processos ou fora dele. A próxima dúvida: gostaria de saber como recebem as mensagens dos arturianos, se algum de vocês recebe ou outras pessoas. O canal Lightworkers é apoiado pela espécie arturiana, mas nós não canalizamos mensagens. Quando vem alguma, geralmente é em um momento onde as frequências se alinham, quando a nossa vibração está mais elevada e eles abaixam um pouco a deles para interagir conosco na terceira dimensão. Ou durante o sono, podem se comunicar através de desdobramentos, durante uma meditação, como se fosse uma telepatia. E você tem a certeza que não é um pensamento seu. Não é infiltração de pensamento regressivo e não é algo que acontece com frequência, não, porque não é essa a interação que eles têm conosco, não é uma participação diária, constante. Nós não temos essa missão de passar mensagens dos arturianos para a humanidade. Eles nos ajudam no andamento da nossa missão, no processo de ajudar as pessoas no despertar e na expansão da consciência. E a última: devemos confiar em pessoas que vendem frequências para meditação
e outros serviços que dizem ser para ajudar-nos a manter a frequência elevada? O certo não seria doar? Bom, em primeiro lugar, não se doa frequência. Frequência vibracional não é um serviço para ser negociado. Não tem como vender frequência vibracional. Não é como pagar um pacote de internet. Esse é um processo pessoal, individual, que é desenvolvido todos os dias. É responsabilidade nossa. Não há como doar frequências. Agora, existem terapeutas holísticos que nos ajudam nessa área. Sérios, que lidam com vários tipos de tratamento, como um médico, como um terapeuta, como um especialista, que estipula um preço pelo que faz. E sendo um preço justo, é válido. É algo alternativo que nos ajuda, mas sempre precisamos verificar quem é o terapeuta, né? Que energia a pessoa passa. Falando com pessoas que já foram atendidas antes, porque nem todos os terapeutas holísticos passam realmente uma boa energia. Às vezes a situação até piora. É justo quando a pessoa cobra um preço justo porque eles possuem gastos. Ninguém reclama quando faz uma unha, quando compra uma roupa nova, um sapato novo. Cuidar da essência, cuidar da alma é uma prioridade, mas deve ser feito com sabedoria e discernimento, ok? E no conteúdo de hoje, nós vamos falar sobre a nossa dimensão. Nós estamos todos humanos, portanto, sujeitos a falhas, tentações, entre muitas outras coisas. Nós temos visto uma agenda acelerada correndo velozmente de duas formas, a forma visível e a invisível. Para a humanidade, soa como atos bons, liberdade. Entretanto, por outro lado, quando falamos dos regressivos e do que fizeram conosco nos primórdios, temos a tendência de ficar chateados, zangados, impacientes. Fisicamente, é claro, não temos condições de enfrentá-los. Algo que existe no ser humano é o instinto de sobrevivência, é aquela situação, ou luta ou foge. Quando a nossa mente acredita que está vivendo uma situação de perigo, ela age dessa forma, o que causa um bug em pessoas que sofrem de síndrome do pânico. Não estão em nenhum tipo de situação perigosa, mas parece que estão no limite. De que forma nós podemos enfrentar tudo isso ainda aqui na 3D, sem que expressemos pelos representantes da elite, da nobreza, pelos seres regressivos desconectados da fonte, pelos mais diversos outros seres que têm feito coisas tenebrosas com a humanidade, sem expressar, como falamos, ódio, rancor, agressão, desejo de vingança? Como nos defender dos nossos próprios sentimentos em relação a pessoas que fazem de tudo para nos prejudicar, inventam mentiras, nos desejam ver no meio da fogueira e até se prontificam para jogar mais lenha? A expansão da consciência nos dá essa resposta. O vídeo extra de ontem foi deletado porque detectamos um problema. Ele será refeito da forma correta em breve. Quem acompanhou a saga Star Wars sempre lembra do lado negro da força. A raiva infecta o coração. Quando expressamos sentimentos negativos, não estamos resistindo, estamos nos tornando parte do problema. Os seres interdimensionais sabem disso e se aproveitam do ponto fraco de muitos de nós. O universo veio da verdadeira luz, onde há o verdadeiro amor. Da mesma forma, temos como exemplo a trilogia O Senhor dos Anéis. Todos são tentados por causa de um anel forjado no fogo poderoso e precisam vencer aquela tentação, aquele mal. Então surgem os heróis, grupos se formam em cima da verdadeira luz, criando laços de amor. O engano, a mentira, o engodo têm nos cercado por todos os lados. Algumas pessoas podem olhar e identificar tais situações de primeira.
Já outros deixam-se controlar e mergulham de cabeça naquela ilusão e tornam-se inconscientemente servos dos que produzem tais malignidades. Muitos começaram seus processos de despertar e expansão da consciência, mas no meio do caminho se desviaram pela impaciência ou pelo oferecimento de poderes, tornaram-se mestres que deram as costas à verdadeira luz e agora estão do lado do mal que tanto desejavam eliminar um dia. Não deve haver orgulho em nós ao errar, tentando ajudar a despertar os outros. Apesar de alguns fazerem coisas insultantes à nossa inteligência e prenderem a mente das pessoas em suas redes, não podemos abrigar o ressentimento. Nem a pessoa mais traiçoeira que nos apareça, porque estaremos alimentando uma energia que não é boa. Queremos expor coisas, por amor, com legitimidade, mas não podemos fazer isso tirando a liberdade de pensamento das outras pessoas, porque elas precisam decidir por si e pensar, refletir no que estão fazendo ou não, no que estão se permitindo ou não. É frustrante, de verdade, criar conteúdos todos os dias e ainda ver pessoas presas a armadilhas que foram feitas para crianças, mas é preciso trabalhar essa frustração e aquietar o coração. Nunca podemos agir em cima de sentimentos que combatemos. Colocar uns contra os outros, mesmo em nome da verdade, da liberdade, não respeitando o que escolheram seguir, aqueles que ainda não despertaram, isso desperta no outro sentimentos contrários, aqueles que discordam do assunto. Daí é um pulo para conflitos internos, polêmicas, desarmonia, que abrem brechas para divisões. E não é hora disso. Desta forma, não estaremos caminhando para frente, sim para trás. Fazendo um paralelo, Tolkien escreveu uma história onde espécies diferentes que não se suportavam tiveram que se unir em amor para combater um grande mal que queria tomar conta do mundo. Esta união tinha vários ingredientes, como a lealdade, a confiança, o amor, a esperança. Evitar tomar posição não adianta. A sensação de paz para evitar conflitos, não se envolvendo neles, não é a solução. Queremos muitas coisas, mas nem todas podemos fazer, mas outras devemos fazer. Muitas vezes o desejo extremo de fazer as pessoas enxergarem nos leva à pressa, e sabemos que a pressa é inimiga da perfeição. Segundo Lao Tzu, aquele que combate e tem prazer na vitória por vingança em uma batalha, ganhou a batalha, mas perdeu a paz. Quantas vezes perdemos a paciência com palavras, atos, pensamentos que nos invadem, que não deixamos ninguém saber, mas por dentro estamos quase explodindo? Esse estado nocivo precisa participar do processo de desapego. Precisamos aprender a deixar isso ir embora. Quando nos vemos cercados de impulsividade, não enxergamos com clareza. Queremos defender as pessoas dos regressivos, mas não há outra forma senão informando de forma consciente e crendo que a fonte criadora estará cuidando de tudo. A verdadeira batalha começa dentro de nós, contra as nossas próprias sombras interiores. Só assim, cada vez mais, a cada dia, vamos mergulhando mais profundamente na verdadeira luz, tendo assim automaticamente mais intuição, mais sabedoria, discernimento e orientação. Se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento nas suas pesquisas e, principalmente, muita da verdadeira luz.